vais para o DM dela. O que tens a dizer sobre isso? Tipo, faz sentido? Não, não faz. Ela pode estragar o meu game contigo e tu estragas o meu game com ela. E isso é um livro. Mas acredita que há alguns que fazem isso. Então, acredito. E não concordo quando dizem que imaturidade está na idade. Porque, velho, eu conheço muita idade que são assim. Bem mancota e bem mais velho que são assim também. E, tipo, parece que com a idade aumentar, tipo, o número também aumenta. Número de tentativas também aumenta, isso é estranho. Tipo, atirar para todos os lados só para matar, né? Eu costumo dizer, sim, sim, yeah. Todas. Isso é tipo uma pesca, vamos à pesca, ou cair na renda de peixe. Desculpa. Olha, aqui estava a falar do vosso... Não vou chamar. Tá muito dinheiro na festa, bro. Beijou na boca. Não me perdi até. Desculpa lá. Me perdi aqui. Oh my God. É isso, acho que... Muito obrigada, obrigada. Pela vontade para falar sobre essas coisas, né? Yeah. Nós sim. Até tentamos, olha, tinha coisas mais quentes, mas nós tentamos pegar leve contigo. É, porque se já agora tu não sabes, mas é o nosso primeiro live com um artista. Ok. É a nossa estreia. Nice. Nós tínhamos, se não fosse, tivesse de escolher... E nós, desde já, agradecemos imenso teres aceitado participar. Não, não, não. Claro que vamos, daqui para frente, vamos fazer mais gratidão. Tipo, escolhemos, tentamos não ser tão agressivas contigo. Mas agora vamos passar para o se tivesses de escolher. Ok. E a nossa primeira questão, no se tivesses de escolher, é: tu ficarias com alguém bom de cama ou com alguém bom de caráter? Bom caráter. Ai, isso é... Não acredito. Não, espera. É verdade. Então, desculpa. Tu não poderias trair a pessoa. Tu ias conviver com alguém? Não, porque eu já espera, bom caráter significa que não me trai. Vamos só... traduzir sim. Aqui o bom caráter. Sim. Bom caráter. Bom caráter, sim. Bom caráter. Bom caráter não me traz. Uma traição. Bom caráter é o quê? É uma pessoa que faz o quê? Que não tem bom caráter. Por exemplo, é o bom de cama, mas vai traindo. Trai-te, engana-te. Sim. Então, o que eu estou a dizer? Eu prefiro estar com a pessoa que é bom caráter. Ficaria bom de cama. Bom de cama o quê? Eu sozinho me satisfaço. Na boa. E ninguém consegue fazer melhor que eu. É verdade. Ninguém consegue fazer melhor que eu. Se saísses à noite, encontraste uma mulher mal cheirosa e um homem, o que é que escolhias? Mas para aquela noite, não para a vida toda. Para aquela noite, eu não gosto de homem, cara. Eu não gosto de homem. E, tipo, já sabes onde é que eu ia, mas... Na mão cheirosa, ias aguentar? Não, claro que não, come on. Saudades sinceras. Eu não ficava com nenhum dos dois. Olha, se eu tivesse outra opção, seria não ficava com nenhum dos dois, né? Mas entre mas mulher, eu estou a falar mão cheirosa, Xuxu, estou a falar mão cheirosa. Mão eu cheirosa, sei, mas não entre mulher mudar, e homem, não eu não vou aguentar um homem porque uma mulher mão cheirosa, come on. Nunca. Não, e vai? Não. E vai não? Mas também... Se tivesses de escolher entre um ano de silêncio ou um ano de celibato, o que é que escolherias? Um ano de quê? Um ano de silêncio. E um ano de... um ano de que é um ano de silêncio. Mas também, mas não... pô, eu amo música, amo... Ei, não, chega. Pensei mesmo bem.
Eu ia fazer um ano de como é castidade, né? Como é que... Celibato. O voto de castidade. Yeah, não, eu ia fazer um ano de... Não tem sexo. Really? Celibato. Ok. Não ia conseguir, juro, não ia conseguir ficar sem... Essa é difícil. Yeah. Se tu tivesse que escolher entre dizer tudo o que pensas ou nunca mais puderes falar, o que é que escolhias? Dizer tudo o que pensas. Bebê, atenção! Dizer eu sei, tudo já me dá muito problema. Atenção! Já, me fizeste pensar mesmo bem na pergunta. Pensa bem. Um ano sem falar. Um ano sem falar. Dizer tudo o que pensas é tudo o que pensas. Deviam dizer que eu não presto, deviam dizer que eu não tenho um bom fundo. Sem filtros, Juxo, sem filtros. Não, eu escolhi o silêncio mesmo. É melhor. Olha, é uma boba de gente, eu. Ah, eu acho que eu também escolhi o silêncio. Eu sou boa, como é que diz? Última questão. Yeah. Se tivesse de escolher entre detectar uma mentira ou nunca tens problemas com nenhuma mentira que tu contes. Detectar uma mentira. Olha, boa, já? Yeah? Yeah. Eu acho que eu esperava que fosses escolher não ser descoberto numa mentira. Tipo, não estava à espera sinceramente que fosses dizer que preferias detectar uma mentira. Yeah, eu raramente me ponho na posição de querer mentir, de ter que mentir. Yeah. Boa. Boa, Xuxu. Thank you, mais uma vez. Foi muito maravilhoso ter conversado contigo. Foi super simpático. Valeu. Ué, à vontade. Vocês também. E bem terra-terra, obrigada. Bem terra-terra mesmo. Thank you. Obrigada a todos que estiveram aqui e participaram do live. Obrigada. Um beijinho bem grande para todos. Thank you, os gajos. Perfeito. Hey. Aqui é a tropa. Thank you so much. Um beijinho bem grande a todo mundo. Beijinho, e vamos, já estamos a preparar o próximo live. Na boa. Obrigado por terem, né, por terem pensado em mim e de eu ter sido o primeiro a fazer o direto com vocês. All love. Estamos aqui para o que vocês precisarem, só dar um toque. Um beijinho a todos aí. A todos. E parabéns pelo novo lançamento. Valeu. Obrigadão. Vai. Vá, força.